Começando mais uma edição aqui do Giro de Notícias, hoje é sexta-feira, final de semana chegou, sejam todos bem-vindos. A partir de agora, as principais notícias da nossa cidade e também da nossa região. Olha aí, você participando aqui junto com a gente através do nosso WhatsApp, tem também, é claro, o nosso canal para você se inscrever todo dia, toda hora, você interagindo aqui conosco. Bom, clique aí no gostei e também no sininho para que você possa receber sempre as notificações aqui no canal da TV SB Notícias. TV SB Notícias, o novo canal de comunicação da Rádio Brasil. A TV SB Notícias já chegou a cerca de 200 mil visualizações. Isso mesmo, em pouco tempo já tem mais de 200 mil visualizações. Continue acessando a TV que leva até você o que acontece em Santa Bárbara do Oeste e região. TV SB Notícias, a TV que mostra o que acontece em Santa Bárbara do Oeste. Você pode acessar via sbnoticias.com.br ou via YouTube, digitando TV SB Notícias. TV SB Notícias, o novo canal de comunicação da Rádio Brasil. A gente começa o nosso giro de hoje, desta sexta-feira, falando aí ó, dos bancos, né? Ontem foi feriado, as agências bancárias retornam as atividades hoje, normalmente, após o feriado da Proclamação da República. As contas que, porventura, venceram no dia de ontem podem ser pagas hoje, normalmente. E a boa notícia, sem multas. E ontem, quinta-feira, a Americana ganhou o verdadeiro presente de Natal. Inaugurou na Rua Maranhão 463, na Praia Azul, a segunda loja de fábrica da Donatello Pães e Bolos. A gente vai mostrar aqui a unidade que fica aqui em Santa Bárbara do Oeste, na Rua Dinamarca, a loja de fábrica Donatello. Veja aí, essas são as imagens da loja aqui de Santa Bárbara do Oeste. Agora, tem a loja que inaugurou ontem, a loja de fábrica Donatello, lá na Praia Azul. A gente mostra agora as imagens, olha só como ficou linda. A loja oferece, além de produtos diferenciados, preços que nenhuma outra empresa do ramo possa oferecer para os seus clientes. A unidade 1, como dissemos, fica aqui na Rua Dinamarca, no Jardim Europa, e em menos de um ano, uma nova loja foi inaugurada então ontem em Americana. Isso devido ao grande sucesso que é levar, né, fornecer ao seu público preços de fábrica. Parabéns a toda a equipe, família, a equipe de colaboradores da Donatello Pães e Bolos. São preços realmente populares. Dá até água na boca, né? A gente falar aí da Donatello Pães e Bolos. Bom, água na boca também é esse evento aqui, ó. Casa de Maria vai estar realizando o segundo Costela no Chão. Será neste próximo domingo. Olha aí, vai ser um dia muito agradável. E ainda com música ao vivo. Você adulto, com R$ 35,00, você come à vontade. Casa de Maria fica na Rua Mococa, número 510, no bairro Planalto do Sol 2. Mais informações, a gente vai colocar aqui o telefone na tela. Ainda dá tempo para você adquirir os convites. É o 3629-1527. Todos estão convidados. Em nome do Padre Aguinaldo, você é mais do que especial convidado para curtir neste domingo, neste final de semana, lá na Casa de Maria, o segundo Costela no Chão. Uma delícia, né? Bom, a gente termina por aqui o nosso giro de hoje. Obrigado pelo seu carinho. Ah, sim, na segunda-feira a gente volta com mais informações aqui da nossa cidade e também da nossa região. Obrigado a toda a nossa produção aqui hoje. Do Giro de Notícias, outras informações, outras notícias no portal sbnoticias.com.br. Tchau, pessoal! Ótimo feriado prolongado! Bom final de semana!